Entra nos 9 seletos municípios que conquistaram a chave ouro, né? Verdade, né? Hulk, tá aí, Hulk, destaque do jogo. Destaque do jogo, né? Mais uma vez, né, Hulk? Uma partida sensacional tua. E o título, né? Graças a Deus, chegando pra essa torcida maravilhosa, né? Ai, graças a Deus, né? A gente trabalha o ano todo. A gente sabe do sacrifício que a gente tem durante o ano, lesão e longe da família. Mas é isso, é isso. Esse projeto merece, Chopinzinho merece. E é isso, né? Agora é comemorar. E mais, eu te amo. É, parabéns, né? Emocionado, né? A mãe do Hulk sempre acompanha ele, né? A fanzaça dele, tá sempre acompanhando as transmissões. Parabéns, o Hulk foi o paredão desse ano. Pra mim, o melhor goleiro da Chave Ouro, Ferreira. Com certeza, né, Hulk? Parabéns, meu. Título merecido. Você que continua o ano que vem aqui, né? Na Cell, né? Valeu. Sim, sim, continuo mais um ano. Cara, não sei nem o que falar mais. Mas é isso, ano que vem é trabalhar mais uma vez pra, se Deus quiser, a gente dar seguimento aí e ir em busca dos objetivos mais vazios. E estamos na Taça Brasil do ano que vem, né? Então é trabalhar pra colocar a Cell no topo agora, nacionalmente. Parabéns, goleiro Hulk, destaque, eu não tenho dúvida, né, que vai ser destaque aí da competição. Deixa eu pegar o goleiro menos vazado. É isso aí, mais um o Hulk, título, goleiro Hulk, menos, né, vazado. Diria barba, cabelo e bigode, Marcos Ferreira. É, creio que sim, né? Goleiro menos vazado, nosso grande Hulk. Salvou a Cell em vários momentos durante toda a temporada e hoje também, né, Ferreira? Foi muito bem o Hulk. Exatamente, né? Vamos lá,